Só paga isso aí, ó. Depois eu te mando o pique. Esperar os caras aqui, senão eles vão dizer que eu não subi. Pelo jeito a boca não é boa. Ô, Márcio! Quando eu vou ver, ninguém me filma, homem! Quando eu vou ver, ninguém me filma, homem! Nossa, mas tem uma fila lá, deixa eu parar! No morro ali, vem fazendo zigue-zague! Vai, tem as Kinder, né? Como é que tá, velho? Tudo bom? Te apresento meu amigo Tesoura. Acelera, homem, essa merda aí! Igual o chá. O que eu vou fazer? Olha o chá. Acelerar! Acelera essa merda aí, acelera! Acelera isso aí! Acelera! Quem tá pra trás? Fabrício? Dias! Sevilla! Tudo! Tá gravando, ó. Fica pegando as boiadas aí que vamos ajeitar. Vamos, Marcelinho! Ó, primeiro só canela! Aí subiu bonita, hein? Olha, sem comentar. E alguém que deu na roupa do rapaz ali. Olha o guatirico. Ah, seu cachorro. Ó, e o Fabrício? O Fabrício tá indo até na curva. Tá lá, olha lá. Tem um pontinho amarelo no morro lá. Coloca o capacete, galera, assim. Vai, vai, vai. Vem que galopei! Oh, só apaga isso aí, é. Apaga isso aí. Depois eu te mando o Pix, daí eu apago. o safado. Me cobriu de bola. Esse é o tempinho pra descansar, né? Achou? Esse dá de fazer aquele. Quando meu amigo acha uma moeda. Pegar os caquinhos, senão eles vão dizer que eu não subi. Meu Deus do céu! Eu enxerguei ele dando com a cabeça na pedra ali. E aí, como é que tá? Boa, meus queridos. Fala, Celinha. Vamos, mano. Olha! Ficou funcionando aí, ó. Olha o roio aí, ó. Olha o roio. mais uma pegadinha, hein? Tac, tac, tac no pé, tac, tac, tac no pé, tac, tac, tac no pé, tac, tac, tac no pé. Ou então ele bateu, ou, entendeu? Bateu.